chegou devagarinho. Contagiou geral. Ô rapaz, o cinegrafista chamou minha atenção aqui. E eu esqueci que a gente ia fazer uma reportagem agora por conta do bendito WhatsApp. Exatamente. Quem de vocês nunca se distraiu mexendo no celular, mexendo no WhatsApp? Quem foi de vocês que nunca se distraiu? Eu me distraí agora. Mas eu lhe digo aqui uma coisa, eu vou aproveitar esse momento de distração e vou fazer uma reportagem em cima disso. Nós vamos conversar com as pessoas aqui da cidade de Pedreiras e região a respeito do uso do telefone, a respeito principalmente do WhatsApp. Vou fazer uma pergunta bem incisiva, porque este é um aparelho, um meio de contato, é um meio de conversar com outras pessoas, bastante usado nos dias atuais. E a pergunta é a seguinte: é possível viver sem um WhatsApp? Se a pessoa disser que vive sem um WhatsApp durante 3 dias, eu vou perguntar se ela vive uma semana. E aí nós vamos ver as respostas. Confira conosco a reportagem. Você vive sem um WhatsApp? Não, a gente sempre precisa de WhatsApp, assim. Às vezes por uma precisão até de trabalho a gente precisa. Dá pra passar assim uns 3 dias sem mexer no WhatsApp? Rapaz, pra mim dá, até que eu não sou muito assim fã de WhatsApp não. Eu uso... Dá pra passar uma semana sem WhatsApp? Não, aí já não dá. Aí já é demais. É, questão de trabalho, eu preciso muito pra cá na escola. Ah, você usa o WhatsApp mais por conta do trabalho? Isso. Escola? Escola, por causa do curso que eu faço, aí eu preciso muito estar informado. Tem namorada? Tenho, eu sou noivo. Você é noivo, não é? Isso. Eu preciso do WhatsApp pra conversar com ela, né? Com certeza. Ela também tem WhatsApp, né? É. Você conheceu ela através do WhatsApp, jogou os papos, digamos assim? Não, conheci ela no trabalho mesmo. Pessoalmente? Igual, isso. A conquista pessoalmente é melhor do que no WhatsApp. Com certeza. Joseli, eu percebo que você está aqui com seu celular na mão, celular bonito, da Samsung, celular grande. Opa, perdão aí, direção, fiz o comercial da Samsung. Você vive sem o WhatsApp? Eu não vivo, não. Rapaz, não consegue viver nem 3 dias sem o WhatsApp? Já passei 48 horas. E uma semana, dá? Se eu disser que eu passo. Uma semana? Uma semana. E um mês? Depende. Rapaz, você usa o WhatsApp pra que tanto? Pra conversar com quem? Pra pro trabalho? Pra que é tanto que você usa? Pra falar com meu amor. Seu amor? Ela é daqui, ela? Daqui. E joga os papos. Qual é a hora de pico? Qual é a melhor hora pra conversar com a gata? Noite. A noite. O dia tá trabalhando, não. Mas não atrapalha não o WhatsApp de vez em quando no serviço? Não passo mensagem pra ela no serviço. Às vezes dá uma distraída também, não dá pra ver quem é que tá mandando mensagem? Tem que ver, né? Vai que tem. Vai que tem outro amor, né? Não, tem não. Só um. Olha pra câmera aí, manda um alô pra ela, manda. Oi, meu amor, tudo bem? Não, agora não, mas um beijo, meu amor, te amo. WhatsApp. Bom dia, meu amigo, tudo bem com você? Bom dia. Eu tô percebendo que você está aí meio distraído nas redes sociais. Deixa eu ver qual é aqui. É o Facebook. Olha a barriguinha da mulher, senhor. Eu tô brincando, deixa eu te dizer aqui. Em algum momento, você já teve a impressão de sentir alguma coisa vibrando no bolso? Pensou que era o celular, botou a mão lá e não tinha nada? Não, ainda não. Isso nunca aconteceu contigo? Não aconteceu comigo, não. O famoso celular fantasma. É isso aí. Rapaz, aí, o que você gosta mais? É o WhatsApp ou é Facebook? É pra mim, tanto faz. O WhatsApp, Facebook, tudo eu gosto. Rapaz, e o WhatsApp, ele é essencial pra você? Você precisa mesmo dele? Preciso, sim. Mas você passaria aí 3 dias sem mexer no WhatsApp? Rapaz, acho que não. Ficou meio assim, balançando a cabeça. Agora... E uma semana, você conseguiria ficar sem mandar mensagem e sem receber mensagem no WhatsApp durante uma semana? Acho que não. Qual foi o maior tempo que você já conseguiu? Umas 2 horas, né? No máximo. Então não dá pra viver sem WhatsApp? Pra viver dá, né? Mas é importante, né? O meio de comunicação da gente. Você conversa com quem é? Com as gatas? Como é? É, eu converso com meus amigos, converso com as gatas. E a gata aí, elas estão respondendo as mensagens? É? Sim. É possível viver sem o WhatsApp? Hoje em dia tá meio difícil. Será que dá pra passar ali 3 dias sem mexer no WhatsApp? Pra uns sim, mas pra outros... E pra você? Pra mim tanto faz. Uma semana? Uma semana. E um mês sem mandar mensagem e sem receber mensagem no WhatsApp? Você passaria? Rapaz, acho que não, porque tem um meio também de trabalho, entendeu? Você trabalha também pelo WhatsApp. É, recebe as mensagens dos clientes, não tem? Aí tem que usar. Outra coisa que as pessoas costumam trabalhar muito no WhatsApp é a arte da conquista. E aí, você trabalha a arte da conquista no celular, no WhatsApp? Ai, não, isso daí é
confidencial. E aí eu vou lhe perguntar, Dona Graça, mostra aí o celular pro nosso câmera. Ele tá doido pra ver o que a senhora tá fazendo. Dona Graça, tem um WhatsApp nesse celular, tem? Deixa ele dar uma olhada aí, olha só. Ela tá assistindo. Vira aí um pouquinho pra ele ver. E Dona Graça, tem um WhatsApp aí? Tem. A senhora conversa muito no WhatsApp? Converso, tô até ouvindo aqui, ó, sobre a planta que é boa pra remédio. Me diga aqui uma coisa. De vez em quando a senhora tá vendendo aqui, não dá uma distraída não, mexendo nas mensagens ali, ou lendo as mensagens, ou até ouvindo os áudios? Eu só uso o celular quando eu não tenho alguém assim por perto, né? Ah, entendi. A senhora é casada? Sou, sim. E o maridão, tem um WhatsApp também? Tem não. O maridão trabalha na rua vendendo verdura. Ele não tem porque não quer ou porque a senhora não deixa? Não, é porque ele não gosta. Mas e se ele gostasse, a senhora deixava? Deixava. É até melhor pra vocês conversar. É, mas nós conversamos. Meu amor, eu te amo. Como é que está o seu dia? Nós conversamos. Quem é que está aí ao seu lado? E agora eu lhe pergunto, é possível viver sem WhatsApp? É, sim, porque eu não tinha. A senhora passa... É verdade, não nasceu com ele, né? Agora que eu gosto de ouvir o negócio das mensagens do remédio. A senhora usa mais é para ver essas mensagens a respeito de plantas medicinais. É, aprender essas coisas, não tem? É bom. A senhora passaria 3 dias sem mexer no WhatsApp? Passo, sim. A senhora passaria 1 semana sem mexer no WhatsApp? Não passo porque meus filhos ligam e moram fora. E... Ah, o WhatsApp ele aproxima as pessoas, correto? E olha só o que nosso câmera tá mostrando ali, ó. Até o câmera tá mexendo no WhatsApp também, ó. Pra você ver como é que é a vida. Eu tô aqui conversando com você, ele tá ali, ó. No WhatsApp, ligadão. O que a senhora acha disso? É... Já que a senhora falou no seu amor, no seu maridão, olhe pra nossa câmera e diz assim, meu amor, como é que você tá? Meu amor, onde que você tá vendendo em hora dessa? No WhatsApp, no WhatsApp, no WhatsApp.